você prestar atenção o tempo todo. Aham. Já tomou alguma droga? O carro não pode vacilar muito, não. Ele tá sangrando aí, né? Ah, que só foi um. Gira pra de novo, vai. Ah, oxe, não pegou não. Ele... Pegou, a tua pegou. Vou acelerar o passo pra ajudar os caras. Vai, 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 rodeia, rodeia, rodeia pra ele virar. Ah, ele, pra te mim. Pega, ele te pega no bote, cuidado. Vai ser ele, né, pô? Saiu do bote, agora é a hora. Mordi, não tomei. Ele nem agora gritou, é velho. É, pois é. Agora é a hora, agora é a hora dele. Ah, tomei. Fraga aquela outra, foi. Deixa ele aí, pelo fudido. Fica, fica de olho. Com um é que ficou contra, Magir. Tela 1. É, então não é fudo. É, o Acrofu ele deixa a tela 2 nos primeiros segundos, aí depois você sobe tela 3. Space de Glida é. Querem matar um Alan, pô? Tem um Alan aqui. Opa! Ué, ah, é ADM, pô. Não, ou é ADM? Não, não era ADM, não, tá aqui ainda. ADM, não foi ADM, mas a gente mata, pô. Não, é porque o bicho sumiu do nada, né? É porque escureceu, pô. Bora matar o Alan. Veio. Agora, chega aqui, pô, tá no caça da Alossauro. Mordendo já? Calma. É. O ruim é que o sangramento não desce. Caralho, que lag, velho. Tá aqui com TH e torninho. Nossa, levei uma de graça, velho. Caralho. Tá atacando o que aí? Um alo? Alo, é. Cuidado, Marcos. Quando tu for no alossauro, não vai de frente com ele. Corre, corre, corre. Levou? Ai não, pedra. Ih, rapaz. Sai daí. Sai daí, sai daí. Tô muito duro. Vai, vai, vai. Corre pra se deitar. Corre pra longe pra se deitar. Tá lagando muito, velho. Caralho. Vou pensar que era só eu que tava lagado assim. Nossa, que teleporte. Meu, o jogo travou. Ah, voltou agora, pô. Tinha lag loot. Cadê ele? Cadê o Alan? Tá aqui com TH. Ih, ele tomou mais uma. Ele vai ficar ruim, ele tá sangrando ainda. Eu acho que tá sem estamina nenhuma. Foi com a bundinha pra água, Armadinha. Tô vendo, tô assistindo aqui. É, Marco, é perigoso, rapaz. Já tá passando, 0.6. Ó, o travou na pedra. Como é que é, tá aí? O cara travou na pedra, tu não viu ali? Eu vi, pô. O cara, outra coisa, Marcos, ele nunca corre olhando pra trás. Porque se ele correr olhando pra trás, ele se fode na frente. Tá aqui, cadê os poderes lá, pô? Caralho. No meio da mata. Um tá sangrando ainda, pô. Tem um ali. Estão os dois juntos ali? Não. Aliás, eu tô vendo uma pedra, cadê ele? Tá ali. Os dois no bote ali. Tá dia. Amanheceu agora. Tá logo aí, o... Tá lá na casa do caralho. Tá sangrando ainda aquele lá? Tá ferrado, tá sangrando, pô. Pô, vocês estão vendo uma poça enorme de sangue não, lá no tô chão? Vendo, tô vendo. Pra mim tá dando umas teleportadas aqui, velho. Tá louco. Sangramento ou outro, velho?
Ih, rapaz, vem um cerato direto em cima de mim aqui. Que porra é essa? A gente tá sangrando ainda, Cyborg? Aonde? Perto da cratera. Deixa eu ver onde é que eu tô. Eu podia ficar aí por perto aí se algum bicho ficar. Tá vindo o bot, tá vindo o bot, TH. Tô vendo. O que tá fodido ficou pra trás. É, eu tô vendo aqui, tem que dar um olho em cheiro. Acro. Ele tá no bot, pô, ele tá no bot. Posso pegar um bicho desgarrado aí. Cuidado, Torninho, não foi. Olha lá. Tô longe já um deles. Meu giga tá aqui perto, vou até logar o meu giga. Tá em que tela, Cyborg? Agora eu tô tela 2, craft. Rapaz, onde é que eu tô? Ah, já sei. Caralho, será que eu entro ali, velho? Vale a pena não. Não vale não, é. Dá pra deslogar? Nesse teleporte aqui não. Todinho também, pô? Tá na cratera, né? Ó, oh, não se mexeu. É, perto da cratera. Ai, ai. Deu, velho. Ai, achei que o outro vinha pra cima. Ó, tem um parado ali tentando deslogar, ó. Um paradão não, ali, não, acho. Tá parado não, filho. Não tá no bot. Aquele, ele caiu, cara. Não, caiu não, ele tava se mexendo. Tá se mexendo. Caralho. Ah, vontade de vir aqui por trás, tem um lugarzinho que tá pra ir retinho, cara. Não, dia tá com dia grudou no... Trombadinha grudou no... Olha aí. Vai ou não vai, pô? Não, deixa o bot. Será que por aqui eu passo reto, velho? Aqui onde eu tô reto. Tem um lugar, pô, que dá pra ir por trás eu dele. Eu pensei em vir por reto. Cima também, velho. Aqui onde eu tô dá pra vir reto também. Pra melhorar uma tela, eu vou aqui, ó. Plup. Eu tô sem tela, pra vocês ficarem seguindo, vai ferrar, porque eu tomar duas ou três, sei lá quantas. Fique dois aí na, os dois aí na frente deles pra eu passar por trás ali. Eita, pô. Ah, virou pra mim. Que lugarzinho ruim, velho. Eu tô me teleportando todo aqui, velho. Rollback miserável. Eu só tô não, eu também tô. Eu não tô teleportando ainda não, pô. Quanto de pinto nessa merda? Torninho, é trombadinho que tá ali. Tem que vir lá de cima, igual o Cyborg tá indo, ó. Porque eles vão se morder. Se ele tentar morder, ele morde o outro. Tem que grudar. Pra que eles são bots, pô. Tá aí, tá indo pra aí, tá indo pra aí. Cuidado, Cyborg. Ele ficou aberto aqui. Ah, eu vou deitar em outro canto aqui agora. Vocês estão indo pro aberto, não? Não. Caraca, ele se piorou a situação. Eita. Agora fugiu mais ainda. Eita, peste. Ali não dá, deixa não. Deixa eu dar a volta, cara. Nossa senhora. Que maldito. Rapaz, é a vontade de escrever isso, é medo? Pô. Rapaz, ali é tenso. Você não sabe nem onde é que você vai bater. Tô com vontade de escrever, sinto seu medo, Aco. Duas poucas famílias. Aqui é negativo, aqui não vale a pena ficar, não, pô. Tá vendo eles aí, ô Cyborg? Eu tô vendo. Tô reto neles aqui. Cadê o outro? Só tá vendo um. Só os dois ali. Porque tá na negativa aí, ô. Ele deitou ou não? Não, tá em pé. É, tão os dois aqui. Tão exatamente na cratera? Mais ou menos, mais não tem a montanha em cima da cratera, a da olhando pro buraco lado esquerdo. Gente, o outro tá estático lá. Mataram algum? Deitou. Pode subir? Vai, Tarni, vai. O outro tá fora do bot. Tô molhando. Foi, tá indo atrás, tá atrapalhando. Travei, tava 4, vou morrer. Nossa, vou morrer. Manda grupo. Tá vindo atrás de mim ainda? Não sei, deita aí. Tá aí, Marcos, olhando. Caralho, fiquei preso, velho. Caralho. Morreu, Leandro. Morreu.